Mais um vídeo rápido aqui, ó. Uma dica muito importante. Celta, Corsa, a linha GM aí, né? Pode valer para mais carro, como Palio, para mais veículos aí, tá certo, pessoal? Tá sofrendo com barulho. Você tá andando, a parte traseira faz toque, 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 toque. E você vai para lá, vai para cá, e aquele estalo dentro do carro, né? E você já foi no lugar, já trocaram o amortecedor, já trocaram coxinha do amortecedor, kit batente, bucha do eixo, o barulho ainda continua. Eu quero dar uma dica muito importante, muito interessante. Quando chega esse tipo de barulho aqui, a gente já vai direto no assunto, tá? Solta aqui o encosto do banco aqui, ó. Ó, aperta aqui, puxa o encosto do banco. Eu tô só com uma mão aqui, tá, pessoal? Mas solta aqui, ó. Beleza? Solta o encosto do banco aqui, ó. Geralmente ele vai dar o barulho aqui atrás, aqui, ó, nesse espino, tá? Passa uma graxinha ali, monta de novo, coloca uma espuma no encosto aí, tá? É só isso aí. Beleza? Tá com dúvida? Tira o encosto, solta o encosto dos assentos aí, anda sem o encosto. Só puxa ele e anda pra tu ver se já não vai parar o toque-toque. Beleza? E às vezes você acaba gastando de bobeira aí. Valeu? Uma dica, tá com barulho dentro, estalo, toque, toque, toque. Solta o encosto, onde você coloca as costas no banco traseiro. Solta o encosto pra frente e anda pra ver se não vai parar. Geralmente é banco ringindo, fazendo barulho. Tá certo, pessoal? E acaba gastando de bobeira. Abraço!